rapaziada, beleza? Wolfie aqui, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Pixelmon 5.0. E deu uma queda de FPS monstruosa ali, né? E bom, galerinha, o que, que eu tô fazendo aqui? Bom, vocês estão vendo que eu ampliei aqui a nossa área de... Eu tava até aqui sem sol, tá ligado? E bom, por que eu ampliei isso daqui? Bom, eu tive uma ideia, galera. O que vocês acham de cada episódio eu colocar o nome de um, dois ou até três pessoas aqui? Tipo, todo começo do episódio eu mandar um salve pra galera aí, pra galera que mais apoia aí os vídeos, beleza? Então, mano, eu quero saber, eu quero ver todo mundo deixando um like aí embaixo. Que quem tiver deixando like, mano, eu vou pegar e colocar aqui e vai ficar pra sempre aqui na nossa sériezinha, beleza? Bom, a primeira pessoa que eu vou colocar é uma pessoa que sempre dá like nos vídeos, que é o The Umbron. The Umbron. Então, um salve aí pro The Umbron. Tamo junto aí, viu, cara? Muito obrigado por apoiar o canal sempre aí. Tamo juntão. E eu vou guardar minhas plaquinhas aqui, que no próximo episódio eu vou colocar mais plaquinhas aqui, tá bom? Então, mano, quem estiver apoiando a série aí vai ficar ali no cantinho, beleza? Então, vamos fazer o seguinte, bom... Eu precisava do Luiz, né, velho? Só que esse cara, ele não entra, daí então eu não tô conseguindo trocar meus pokémonzinhos. Vou roubar esse PC aqui, mano. Tem um PC aqui fora, se não me engano, não tem? Não, não tem, mas beleza, vou roubar esse daqui mesmo. Tá, deixa eu ver meus pokémonzinhos aqui, que eu tô precisando, eu preciso evoluir esse carinha aqui, ó. Deixa eu ver esse carinha aqui. Ele aumenta o PC, o ataque, né? Então eu acho que eu vou evoluir esse daqui mesmo, mano. É, vem aqui pro meu time. Não, vem aqui, Greninja. Sai fora, coisa. Eu precisava evoluir o meu Metang também, né, mano? Deixa eu ver os meus Gastly, eu não cheguei a ver meus Gastly. Eu acho que a melhor natura pro Gastly é o Modeste, né, mano? É o Modeste que aumenta o espécie do ataque. Então nenhum é coisa, não, nenhuma. Então acho que eu vou deletar todos, mano. Acho que eu vou deletar todos, porque eu não quero ficar com Gastly sem ser o Modeste, não, mano. Sério, não quero, não. Beleza, acabou. Ó, tem o meu Azelf aqui também, né, mano? Eu vou pôr ele aqui, ó. Vou pôr ele aqui. Deixa eu dar uma organizada aqui nos meus pokémons. Magikarp vai ficar aqui. Beleza. Eu acho que tá bom agora sim, né? Beleza. Bom, deixa eu pegar de volta isso daqui. E ok. Bom, vamos ali então na nossa taiga aqui, né, mano? Pegar alguns Gastly, porque eu quero fazer o nosso Gengar perfeito, tá ligado? Então, mano, vamos ver se a gente acha Gastly aqui, né, na verdade, né? Bom, não quero. Mano, aqui geralmente fica com os Gengars, mano. Gengar. Cadê? Não vou achar, mano. Que triste. Que triste essa minha vida, cara. Que triste. Nossa, eu quero pegar alguns Gastlys, mas eu não vou pegar, né, mano? Vou fazer o seguinte, que eu vou dormir, mano. Nossa, o Spinarak. Tá, eu acho que eu não vou achar aqui, tipo, de cara, assim, agora, né? Mas, mano, ontem eu achei três, mano. E nenhum deles era Modeste, mano. Que raiva. Mas beleza, então, né? Um Noctown. Então, acho que eu vou fazer o seguinte, galerinha. Eu tô pensando, velho. Eu tô pensando aqui comigo mesmo em começar a fazer a nossa máquina de breeding, tá ligado? Porque eu não fiz ainda a máquina de breeding. Por que, que eu não fiz? Porque, mano, eu tô tentando pegar os pokémons perfeitos logo de cara, assim, tá ligado? Tipo, pegar e já era. Só que, mano, tá sendo bem difícil. É um Snorlax. Cara, você não spawna em Extreme Hills, não, mano? Você não spawna em Extreme Hills, não? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pôr isso daqui aqui. Beleza. Eita, por que que saiu? Ah, beleza, agora foi. Eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar a minha Latias e vou começar a matar os pokémons level alto. Eu quero evoluir o meu Dusknoir perfeito aqui. Beleza, matou um hit, one hit, beleza. Tudo que vai demorar pra caramba pra evoluir ele, né, cara? Pra caramba mesmo, vai demorar, tipo, demais. E, meu, vocês me falaram nos comentários, velho, que o Red Gigas, ele, o counter dele é um pokémon tipo lutador. Então, mano, o que a gente vai ter que fazer? Deixa eu ver se tem algum pokémon tipo lutador aqui. O Mookita é lutador, não é? É, lutador. Só que ele aumenta a defesa, mano. Tá, eu precisava de outro pokémon lutador, cara. Eu precisava de outro pokémon lutador. Olha, tem um coisa. Olha, aumenta ataque, ele é brave. Isso daqui é bom. Se a gente upar ele pro level, sei lá, 70, 80, dá pra gente matar aquele coisa em um hit, tá ligado? Isso aqui, mano, deve ter pokémon lutador mais forte, mano. Deve ter lutador pokémon mais forte. Suelo. Ó, o Lucario. O Lucario também. Ele é adamante, cara. Dá pra gente usar muito ele se a gente evoluir ele. Então, mano, é umas cogitações aí, né, mano? Pegar as fraquezas dos pokémons ali. Que, tipo, por exemplo, Tyranitar vai matar o Mewtwo. Regigigas vai matar o Lucario. Vai matar o Regigigas. Porém, galerinha, eu tava com uma outra ideia de fazer um time mais diferente. Bom, como assim mais diferente? Bom, pra quem não sabe, mano, o Rattata, ele consegue matar lendário. Nossa, Wolf, como assim o Rattata consegue matar lendário?
Sim, galera, não só o Rattata, como também o Starly, sabe aquela evolução. Ali um Gengar, não é? Não, não é, não é. Como assim o Starly também? Bom, o Starly, o Rattata, eles têm um ataque chamado Endeavor. Como assim Endeavor? Ele vai devolver, tipo assim, por exemplo, o Mewtwo mandou um Psyche. Tipo, o Psyche do Mewtwo vai, tipo, vai pegar no coisa, vai pegar no Rattata, no Starly, mas vai voltar diretamente pro Mewtwo, entendeu? E como assim, ah, ovo, mas ele vai morrer daí, ele vai morrer. Não, a gente vai colocar um item chamado Foco Sash no nosso Rattata, no nosso Starly. Que o Foco Sash, Foco Sash, ele não deixa o Pokémon morrer em one hit. Ele vai ficar com um de vida, mas ele não vai morrer. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai usar um Kick Attack, um ataque rápido. E vai matar o Pokémon do cara em um hit. Então, mano, ele consegue matar todos os Pokémons se a gente fizer um time de Rattata, velho. Então, mano, vamos testar isso, mano. Vamos testar isso, vamos ver. Como, mano, vamos ver como que vai funcionar isso, velho. Vamos tentar achar uns Rattata, uns Starly aqui, mano. Só que a gente vai fazer o Foco Sash, mano. Eu não lembro como que faz o Foco Sash, sério. Mas eu vou fazer depois. Bom, eu acho que a gente sai, Executor. Bom, eu vou procurar aqui Rattata, essas coisas. Que, mano, vai ser meio complicado. Eu acho que Rattata já sei onde que eu vou achar, mano. Deixa eu pegar minha Latias aqui. Minha Latias, eu vou voar pra lá. Ali na planície deve ter alguns Rattatas, mano, sério. Vamos pra lá então, outra é Starly, mano. Pode ser o time dos passarinhos. Os passarinhos muito louco, velho. Só que, mano, tem que ter Endeavor, mano. Tem que ter Endeavor, senão não vai dar certo, tá ligado? Então, mano, é um negócio. Ó, é a anti-evolução desse Pokémon aqui, ó. É a anti-evolução desse Pokémon aqui. Aí você falou, nossa, Wolf, como que você adivinhou isso? Mano, não foi eu que criei, tipo, que soube isso, não. Eu vi os vídeos, acho que foi do Edu, mano. Ele que fez isso daí no do vídeo dele, mano. Nossa, eu fiquei muito de cara quando eu vi isso, mano, sério. Aqui, ó. Starly. Vamos pegar os Bird aqui. Vamos pegar os Bird. Não entrou? Holy. Calma. Mano, como assim? Acho que. Sai fora. Ficou? Beleza, ficamos já aqui. Beleza, cadê o outro Starly que tava aqui? Cadê o outro Starly que tava aqui? Cadê o outro Starly? Calma, calma. Ele não é. Ah, deu de spawn. Oh, meu Deus! Ali, ó, tem um Staraptor. Deixa eu reconstruir essa Pokébola aqui, mano, que tá complicado. Então, mano, eu vou fazer. Eu não vou, tipo, enfrentar hoje o treinador lendário lá, o primeiro, mano. E porque, mano, ele é muito forte, mano. É o Izinho, sim, galera. É o Izinho, aquele lendário. E eu vou colocar no próximo episódio, mano. Eu vou colocar o segundo. Acho que Raticate também dá pra fazer, não dá, não? Eu acho que Raticate dá pra fazer também, mano. Se não me engano, dá pra fazer também. Ah, mas vai ficar, não quero também, não. Ah, cagar, vai. Então, beleza. Eu vou procurar aqui, mano, algumas coisas, mano. Alguns Rattata, alguns Starly. Não vou fazer isso hoje. Eu vou testar com os depois. Como que funciona? Porque eu acho que eu não tenho os materiais pra fazer a Foco Sash ainda, mano. Então eu vou ter que ir atrás da Foco Sash, mano. Então, mano, vai ser bem difícil. Por que tem um. Nossa, de aquilo ali era um move ali, né? Tá, então beleza. Bom, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou atrás desses Starly, dessas Tatas aí. E quando eu achar, galera, eu volto. Ou se acontecer alguma coisa legal, eu volto e mostro pra vocês. Demorou, mano? Então, mano, olha essa plantação de apricórnio, mano. Tá tirando, né, mano? Ai, ai, que molaga, mano, tá ligado? Então, beleza, galera. Então eu já. Galera, olha o que spawnou ali! Olha o que spawnou aqui, vou pegar ele. Eu vou pegar ele, 49. Calma, vou usar o Dragonite. Dragonite, beleza. Thunder Wave, beleza, paralisado. Não vou dar dano, senão eu vou acabar matando ele. Vou jogar uma outra ball nele. Será que ele fica? Vamos ver. Poke Free. Tá. Uma outra ball, vai. Acho que eu vou ter que dar um dano nele, velho, pra ficar. Eu acho que ele não morre com um hit, né, mano? Dragon Tail. Não, beleza. Eita! E aí? Você acha que você é quem? Thunder Wave, fica paralisado aí já. Água Tail. Tá, não deu tanto dano. Mais um Dragon Tail. Mano! Você tá me tirando? Fica. Aí, vai. Thunder Wave. Ah, eu vou jogar Pokébola de uma vez. Meu Deus, que bicho chato, velho. Que bicho chato. Ficou? Tirando, né, mano? Dragon Rush. Ui. Agora vai. Outra ball. Outra ball. Vai. Fica logo, vai. Chestnut. Mano, ele é muito louco. Ficou? É ok. Boa.
Boa, ganhamos. Boa. Ele ficou. Vamos ver ele aqui. Cadê? Aqui. Status. Ele aumenta a speed. Olha, ele é tipo lutador também. Ele é grama e lutador. Que da hora, velho. Que da hora. Ah, mano, ele não veio tão legal, né? Ele não veio tão legal o negócio dele. Se eu não me engano, a melhor natura pra ele é a defesa, né, mano? Tipo, quando ele é defensivo. Só que sei lá, dá pra gente bridar ele depois, né, mano? Sei lá, dá pra gente fazer várias coisinhas com ele. Bom, eu tô aqui procurando alguns ratatás, mano. Vocês viram que eu capturei dois já, né? Ali no meu PC, né? Acho que eles não têm Endeavor ainda, mano. Eu capturei por aqui mesmo, mano. Esperando spawnar, entendeu? Mas tá complicado. Tá complicado essa vida aqui. Não tá fácil, não. Olha lá, spawnou mais alguns. Mano, você vê que esse Pokémon agora, galera, ele é do tipo fada, velho. Só que eu não quero ele. Eu quero uma Gardevoir depois, mano. Gardevoir, alguns Pokémon assim do tipo fada, mano. Porque eu vi, mano, os Pokémon do tipo fada, eles estão muito AP, velho. Sério. Mano, eu não vou achar nada aqui, eu acho, hein, tio? Eu não vou achar nada aqui. Eu vou dar uma voada mesmo. E, mano, eu comprei essa Shiny Stone, mano. Eu comprei isso daqui, mano, do NPC ali. Porque, velho, eu achei que ele transformava o Pokémon em Shiny, mano. Imagina que louco se tivesse isso, mano. Pra ele transformar o Pokémon em Shiny. Que Pokémon que é esse que tá aqui? Calma, que Pokémon que é esse? Quem que é você? Ah, é um Kadabra. Eu achei que era um. A anti-evolução do Torterra, mano. Ó, tem um Move Realigner aqui, mano. O que que ele tá fazendo aqui, um Move Realigner, mano? Ô, tem um monte de Move Realigner spawnado no meio do nada, mano. Será que eles estão spawnando agora? Sei lá, né, velho? Tá meio esquisito isso. Tá, vamos ver se eu acho, se eu encontro algum ratatá por aqui, mano. Eu tô precisando, velho. Tô precisando, tá difícil encontrar ratatá. Ixi, tá dando um lag. É a chuva, mano, é a chuva, mano. Chuva e neve, você não quer mais nada, né? Você quer que o seu PC exploda também, né, mano? Tá chovendo, nevando, e você não quer que seu PC exploda. Tá fácil, deixa eu ver que level que você é. Ah, é um Move Tutor, deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada nesse Move Tutor. Arcutter Super Power. Ele não consegue aprender. Deixa eu ver um outro. Super Power, Can't Learn. Super Power. Can't Learn. Ai. Super Power. Can't Learn. Ah, mano, aquele Super Power é um ataque legal, né? Mais suave, suave Bright. Tá, então eu vou continuar aqui então, mano. Tentando achar aqui os meus ratatazinhos. Que, mano, ratatá tá parecendo lendário, mano. Não spawna não, fio. O bagulho não tá spawnando não. O bagulho tá difícil. Aquilo ali é o quê? É um treinador? Será que é um trainer? É um trader. Vamos ver o que ele troca. Sai fora, Clefairy. Ele troca. Ah, ele quer uma coisa. Tá, beleza. Então eu vou continuar aqui então, galerinha. E eu já colo aqui com vocês, demorou? Bom, galerinha, só falta um level aqui pra gente upar o nosso Dasco. Então vamos lá. Psy-Shock, beleza. Acho que ainda não, né? Preciso achar um treinador, velho. Um treinador ia ser essencial. Oh, será que esse é treinador? Treinador? Ah, você é level 19, mas acho que dá pra upar em você, mano. Só tinha um Pokémon. Sério isso? Sério isso? Tá, acho que esse Hypno aqui acho que vai evoluir já. Deixa eu ver, 27. Ah, não sei não, hein? Psy, beleza. Isso é bom porque, tipo assim, eu upo o meu Dusk Skull, só que no mesmo tempo eu upo minha Latias, tá ligado? Então é muito bom, velho. É muito bom mesmo. Então, mano, vamos ali naquele treinador. Isso parece que seja um treinador isso daqui, mano. Que daí eu já taco ele, boom. Vamos ver, 28. É, 28 já dá pro gasto. Vamos ver. Que ele tem o Nidoking, precisa. Nossa, tinha um Pokémon? Sério isso, mano? Ô, é horrível quando o treinador tem um Pokémon só. Caraca, velho. Sério, eu odeio isso. Tá. Deixa eu ver aqui se tem algum Pokémon. Ó, tem um Voltorb ali. Vamos ver se ele. Ó, tem um Move Realigner também. Vamos lá, vamos tacar aqui. Dá nada não. Beleza, Psyche, duas Gunpowder. É o nesse. Ué, não é 35 que você evolui, não, Dusku? Ô, Dusku. Que level que você evolui, tio? Eu achava que era 35. Nossa. Que level que é? Deixa eu ver aqui agora. Agora eu fiquei de cara. Eu jurava que era 35. Dusku. Evolui. Vamos ver aqui. Vamos ver que level que ele evolui, mano. Não é possível. Que ele. Não é 35, não, mano. Ai, é 37, velho. Eu errei dois levels. Ah, mas tudo bem, né? Tudo bem. Vamos continuar aqui então, né, velho? Já que você errou, fazer o quê? Fazer o quê? Vamos lá. Deixa eu ver quanto que ele precisa de pra cada level pra ele upar, mano. Cada level pra ele upar, ele precisa de 3 mil de experiência.
É, vai demorar um pouquinho, né, cara? Vai demorar um pouquinho, confesso. Mas beleza, vamos lá. Beleza? Tá, galerinha, eu vou fazer o seguinte: quando ele tiver quase o pano, eu volto. Vou ficar aqui treinando esses treinadores aqui, beleza? E eu já volto e falo com vocês. Demorou? Deixa eu ver que level que você é. 10, mano, não dá nem graça no level 10. 11, ah, Saglum dá graça aqui. Ah, Saglum dá graça. Beleza? Beleza, deixa eu ver você. 48, boa. Beleza, beleza, ótimo. Ótimo. Ó, o Wingstar ali. Wingstar ali. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Eu já tô com um time meio que formado de cor. Ai, eu errei. Eu errei. Ai, meu Deus do céu. Vai, entra nessa outra bola logo. Vai. Ah, coisinha mais chata. Ah, você tá me tirando que você vai quebrar a Pokébola ainda, né? Você tá me tirando, né, filha? Tá me tirando, né? Ficou. Beleza. Beleza, ótimo. Ótimo. Tá, eu vou ficar aqui então lutando aqui contra esses treinadores aqui. E quando ela tiver quase upando, eu volto e mostro pra vocês. Demorou? Um Gloom aqui, ó. Leva o baixinho. Então eu já colo. É agora, galera. É agora, galera. É agora, é agora. Meu filho crescendo. Olha que bonitinho. Deus, como evoluir. Ai, vai lá. Vai. Evolui. Nossa, que coisa bonita, mano. Que coisa bonita. Ele aprendeu o Shadow Punch, mano. Eu vou colocar no lugar desse ataque que eu não gosto muito dele. E, meu, depois eu tenho que trocar com o Luiz esse daqui, o Dusclops. Que daí ele vira o Dusknoir. Muito foda, velho. Sério, ele fica muito. Mano, fica muito louco, sério. Fica muito louco mesmo, velho. Sério, eu gosto pra caramba desse Pokémon, velho. Ele é mais tanque, ele não é, tipo, muito voltado pra dano, né, velho? É, mano, é um Pokémon muito louco de ter, mano, sério. Então, deixa eu ver agora. Os meus Pokémons estão aqui dentro, ó. Eu peguei dois Rattatas e um, dois, três, quatro, cinco Starlys. Então, mano, dá pra fazer o nosso time já de matar os lendários lá, né, mano? Deixa eu ver se algum deles veio com Endeavor. Não veio. Moves. Não, vai ter que treinar eles, né, mano? Vai ter que treinar porque nenhum deles veio com Endeavor. Se não me engano, é no level 20 e pouco que eles aprendiam o Endeavor, mano. Então eu vou ter que treiná-los aqui pra ele aprender, né? E também eu não vou fazer hoje, galera, esse negócio de matar os lendários, mano, porque. Porque eu preciso da Focus Sash, eu não tenho ela. Então eu tenho que ir atrás pra pegar, entendeu? Não é fácil fazer seis Focus Sash. E o ruim da Focus Sash é que ela quebra, mano. Depois que você bater ela, ela vai quebrar. Ela dura tipo uma batalha, entendeu? Então isso que é complicado. E acho que aquele negócio de duplicar item saiu do Pixelmon, mano. É complicado, é complicado. Mas tudo bem, né? Mas, mano, imagina a gente matando um time de lendário, mano. Matando um Regigigas com um Rattata. Matando um Regigigas com um Rattata. Mano, vai ser muito louco, velho, sério. Então, mano, se você quer ver isso, galera, por favor, não esquece de avaliar o vídeo aí embaixo com o seu like, seu favorito, porque é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Então, se você curtiu, mano, deixa muito like aí embaixo. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E me segue lá no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Se você já for inscrito, ativa o sininho aí embaixo aqui pra você não perder nenhum vídeo, demorou? E é nóis, galera. Então, eu conto com vocês aí embaixo. Tamo junto, muito obrigado pelo apoio na série. É nóis, um beijo, um abraço e tchau, tchau!